Fala galera, beleza? Boa noite! Todo mundo bem aí? Vamos começar? Vamos jogar? Vamos começar mais uma live. Mais uma live totalmente encarniçada! Mais uma live totalmente encarniçada! É! Fala, primo! Seja bem-vindo, boa noite. Tudo bem, Ricardo Fogaça Santo? Como é que você tá, primo? Fala, Samu. Tudo bom, Gustavão? Boa noite, meu caro. Seja bem-vindo. Obrigado pela presença. Boa noite a todos. Gabriel de Oliveira, obrigado, amigo. Obrigado pela presença, irmão. Todo mundo bem aí? Como é que tá todo mundo aí? Gamer, Nozes, Gustavo Matheus. Au, au! Salve, Michael! Boa noite! Deixando o like, vou deixar aberto. Obrigado pela força, meu caro. Tamo junto, Michael. Nozes. Jantei, tomei café. E você, Gustavão, como é que tá aí de alimentação? Salve, Lobo Gamer! Boa noite! Tudo bom, irmão? Seja bem-vindo. Obrigado pela presença. Salve, RDAS Games. Tudo bom, meu irmão? Seja bem-vindo. Como é que tá? Esse desenho era muito engraçado. Nossa, nem fale, cara. Que época. Nunca avancei muito nesse jogo. Cara, eu nunca joguei esse jogo, velho. Tô devagarzão. Salve, Rochinha Gamer PT. Boa noite, irmão. Tudo bem, meu querido? Seja bem-vindo. Galera, eu nunca joguei esse jogo, cara. Eu lembro dele na época. Mas eu não cheguei a jogar. Eu vi os caras jogando, velho. Agora, o desenho eu lembro. Nossa, que desenho engraçado, velho. Muito retardado, né, cara? O The Tick, né, velho? Vamos ver o que a gente tem aqui. Bora jogar, pessoal. Vamos ver o que tem aqui. Galera, eu nunca joguei, então. Qualquer coisa aí, vocês.
que é isso aqui? Ah, aumenta o número de continue. Então, é bom, né? Que esse Arthur? Ah, vou deixar tudo no máximo aqui, galera. Live 7. Sound effects. Não tem nível de dificuldade? Não tem nível de dificuldade, cara. Que loucura. É um nível só. Eu lembro que era difícil também, viu, RDS? Nossa, os caras apanhavam. Será que é muito foda, galera? Nossa, o desenho era muito engraçado, velho. Tô bem, Roxinha. Melhor agora, Andrezão. Nunca jogou também? É, então, eu lembro do game, pessoal jogando, cara, naquelas casas de... Aquelas casas de videogame, né? O pessoal pagava pra jogar por hora, mas eu nunca joguei, cara. Não sei qual é que é do game. O que tem aqui? Soco. Pessoal, essa aqui é a versão do NES, do SNES, beleza? Tá meio baixo o som aí, né? Como é que tá o áudio aí, galera? Tá meio baixo, né? Dá uma aumentada aqui. Nada muito... É bitnap, é bitnap. Up. Nossa, ele faz com pulo, etc, tipo... Ah, tá, ele tem um pulo aqui. Aqui tem uma voadora. Solta um poder, nossa, ó! Oh! Já torrei uma vida ali. Pulei fora do busão. E a jogabilidade não. Olha lá aquelas coisas. Tá chovendo esses dias. Aqui não! Aqui em Sorocaba não, cara. Calorzão, sol rachando. E aí, como que tá, Gustavão? Nunca vi esse jogo? Eu já vi, mas nunca joguei, cara. Top jogo. Valeu, Andrezão. Tá bom o áudio? Opa, beleza. Mas é só isso, tem fase também, o pior pelo que lembro. Aí começa o problema, as fases. Caraca, galera. Vamos ver qual é que é do jogo. Tá, e aí eu pulo? Tem que pular lá do outro lado? Meu Deus, velho. Que burro. Perdi a vidona? Perdi a vidona? É lá. Não, só caí. Menos mal. Olha lá, ali. É o golpe do maledeto. Olha o golpe do cara, velho. Ok. É, por enquanto tá... Ah, tem que pular ali então. Mais uma chance. Opa, agora foi. Tá vindo umas estrelas, velho. O que que tá.
que tá jogando essas estrelas? Nossa, o jogo é bem encarniçado mesmo, velho. Já deu pra sentir aqui. Vai ser sofrência, hein, pessoal. Nossa, olha o life indo embora. Passamos. Aí tá chovendo, Gustavo, pode crer. E Sorocaba tá com calor. Ah, velho, tô gastando, velho. Não pode apertar Y. Os gatinhos. Ó, mais uma vida jogada fora. Jogando fora as vidas, pessoal. Será que tem algum golpe secreto? Não. Nossa, analógico traiçoeiro, velho. Desjoga o cara, velho. Na manhã. Ó, o cara me ajuda. O cara com porrete aqui me ajudando agora. Aí sim, hein. O cara é bonzão, hein. Porretada. Os ninjinha encarniçado, velho. Ruim de bater, velho. Ruim de acertar. Completa o golpe, cara. Muito ruim de acertar, pessoal. Jogabilidade sofrida. Uau, olha a energia que arrancou. Voador é melhor. Peraí, pessoal, já vejo o que vocês estão falando aí. Essa versão do Super Nintendo, mas tem a versão do Mega Drive também.
Nossa, o cara me deu um especial. Olha o tanto de life que arrancou. Só ninja. Só tem ninja. Deixou grog. Dá-lhe ninja, hein? Caraca. Cê é louco, Bray. E agora? Tem que pular? Não, ainda bem que eu não pulei. Caraca, velho. Ia cair no buraco lá, velho. Nesse estilo, eu prefiro um outro chamado Sonic Blast, meu. Pro SNES. Oh, obrigado pela dica. Esse é do Super Nintendo, Santo. Esse é do Super Nintendo. Tem do Mega também. Cara, eu achei cada jogo, velho. Achei. Não sei se vocês lembram do jogo chamado um desenho que chamava Ick the Cat. Que era engraçado também, cara. Tem o game, velho, do Ick the Cat, cara. Vou fazer live dele também. É nesse estilo, assim, cara. Jogo de comédia, cara. Salve, ZS Marcos Play. Tudo bom, irmão? Seja bem-vindo. Obrigado pelo fortalecimento. Bom trabalho, meu irmão. Tamo junto sempre, meu amigo. Obrigado, cara. Lactobacilos vivos. Muito bem colocado, velho. Não poderia ser diferente. Lactobacilos vivos. Total. Coqueluche. Lactobacilo vivo, total. Esse game tá cheio de lactobacilos vivos. Esse game. Não tem como negar. Bom, esse aqui a gente já passou. A gente já passou essa delícia aqui. Por que tá vindo de novo? Caraca. É, não, tá mais encarniçado. Tá mais encarniçado. É a mesma fase, mas tá bem mais encarniçada, velho. Olha os pulos do... Olha os pulos que ele dá, velho. Saborosíssimo. Balé total, velho. Bailarino, de Tiki é bailarino, só pode. Olha os pulos que ele dá, velho. Saborosíssimo. Olha o pulinho dele, velho. Olha o pulinho dele, cara. Saborosíssimo o pulinho que ele dá, velho. Balé clássico. Balé puro. Meio Menini. O The Tick, ele... É Menini. Nossa, tem que equilibrar aqui, rapaz. Você é louco. Agora facilitou tudo, velho. Essa corda aqui veio pra facilitar tudo, velho. Não tem como negar. Cadê a estrela cadente?
Nossa, galera, que jogo difícil, velho. Pegou naquela boca. A estrelinha pegou na, bem naquela boca. Passamos? Opa, olha que fase bonita, velho. Show de bola a fase, hein? Caraca. Ele é tão alto, velho, que o soco dele, o burro dele não pega nos ninjas. Horrível, tem que ser da bicuda, velho. Tem que ser da bicuda. Posso esquecer que eu tenho especial pra soltar, hein? Tem um especialzão ali que dá pra usar no boss. Eu não usei no boss, era pra ter usado. Viu? Usei. Apertei errado de novo. É largo. Chamei o Menini lá, mas não era a hora ainda de chamar. Acionei o Menini, Menini voador. Tá. Mais um ajudante. Mas só tem ninja no jogo? Como assim? Só tem Ninja Gaiden. Só Ninja Gaiden, o jogo inteiro. Opa. Dá-lhe ninja, hein? Caraca, o que que caiu ali, velho? Que é isso? Cai um corpo ali do lado. Só ninja, hein? Galera. Só ninja.
Ninja americano. Guerreiro ninja. Guerreiro ninja americano. 7. O retorno. Caraca. Só tem ninja. E a criatividade do... Pareceu um diferentoso aqui agora. Agora apareceu um menine aqui de um pacão. Esse é malucado aqui. Tem um malucado ali, escondido ali. Só deu pra ver a carinha dele ali no esgoto. Caiu mais um corpo ali, ó. Quase que me acertou. Dá-lhe, ninja. Uma peixeira, velho. Faltando mais emoção nesse game, hein, galera. Achando meio... Meu Deus, quanto ninja. Criatividade passou longe. Ai, meu pai. Thank you.
O cara encheu de ninja no jogo e ficou por isso mesmo. Que hora que vai acontecer alguma coisa no game, hein? Que hora que vai acontecer alguma coisa no game? Aconteceu. O que eu tenho que fazer com esse cara aí, velho? Tem que fazer com esse maluco aqui? Tem que ficar em cima? Não. É largo. Jogão, hein, galera? Jogaço, hein, galera? Socorro, velho. Jogaço. Ah. Meu Deus do céu. Salve, CGP. Boa noite. Tudo bom, meu querido? Como é que você tá? Canal Gameplay. Obrigado pela presença, irmão. Tem chão ainda. Você tá brincando, cara. Tem chão ainda. Na mesma pegada? Mesma pegada? Você tá louco, cara. Eu não vou aguentar, não, velho. Salve, Living to Play! Tudo bem, meu querido? Seja bem-vindo, irmão. Só tem ninja no jogo? Sério, CGP? Você que conhece o game, cara? Essa pegada aqui é o jogo inteiro. Você tá louco. O cara desistiu mesmo. Impossível jogar uma vez só esse jogo. É impossível jogar uma vez só. É impossível jogar uma vez só. Tá. O jogo encarniçado. Joguinho encarniçado. Grande jogo. Como é que tá o vídeo do Alien? O jogo é difícil, cara. Só achei que faltou um pouco mais de imaginação. Mas só tem ninja, velho. Ali, ninja. Tá louco.
Você vai fazer de novo, porque ficou sem, ficou sem som. Ficou sem som o game lá, né? Você tava falando pra mim. Você mandou um vídeo lá no canal e ficou sem som, né? É esse que você vai... Você tá arrumando? Você tá refazendo ele? Ah, pode crer, CGP. Alien. Pô, jogaço que você pegou aí do Play 1, cara. Cara, sem brincadeira, eu acho um dos jogos mais massa do Play 1, velho. O Alien. Primeira pessoa, jogaço. Agora, esse aqui tá dose, hein, velho. Esse aqui tá impossível jogar uma vez só. Impossível jogar uma vez só um jogo desse. Vamos ver o que vai dar. Emocionante. Jogo emocionante. Completo, jogo absoluto, criativo. Impossível jogar uma vez só. Impossível jogar uma vez só. Caraca, me chegou. Agora que começa o jogo? Agora que começa o jogo? Nossa. Que é o dele que entra, o meu não? É uma só. Ah, agora só que é uma só. Eu consigo dar uma dura? Nossa, não consigo nem contra-atacar, velho. Ficou mais emocionante agora.
Normalmente aconteceu alguma coisa no game. Caraca. Deu erro no som. Ah, era do Saturno, pode crer. É porque eu deixei de comprar Sega Saturno pra comprar Mega Drive, eu lembro, cara. Você falou. Sega Saturno. Deixei de comprar ver jogo Alien Trilogia. Eu tive Saturno, CGP. Aliás, um dos melhores consoles que eu já tive, cara. Ainda bem que saiu a versão pra PlayStation. Ah, tá, do mesmo jogo. Qual que é melhor, do PlayStation ou do Saturno? Fala, Brunão! Seja bem-vindo! Como é que tá, Brunão, analista florestal? Obrigado pela presença, irmão. Estamos jogando um jogo lindo aqui, um jogo emocionante, Bruno. Um jogo assim... impossível jogar uma vez só. Tão bom que é. É louco, velho. Nunca mais, velho. Pegar jogo sem ver? Nunca mais. Nunca mais. Pegar jogo sem ver? Nunca mais, velho. Agora mudou, agora tem um ninja verde, ó. Olha que legal. Agora mudou um pouco, agora tem um ninja verde, mudou a cor. Você tá louco. Esse jogo é tão bom que é impossível jogar uma vez só. Tão bom que é impossível jogar uma vez só. Meu Deus. Um jogo totalmente encarniçado. E ruim. Totalmente encarniçado de ruim, de horrível. De chato. O jogo mais chato que eu já joguei. Até agora tá sendo esse aqui. Mais lazarentinho. O jogo mais lazarentinho que eu já tive em felicidade tá sendo esse aqui. Vai essa graça. Só recomendo, eu recomendo demais, viu? Não joguem. Opa. Como assim? Olha o murro do cara não acerta, velho. Como é que eu fiz aquilo lá? Thank you.
Probabilidade horrível, horrível. Paia. Jogo paia. Jogo paia. Irritante. Ai meu Deus, o que que eu fui enfiar, velho? Impossível jogar uma vez só, véio, esse jogo. Impossível jogar uma vez só esse jogo. Agora eu quero ver até onde vai essa graça. Quero ver até onde vai essa chatice. Ah, pessoal, horrível, horrível demais. Impossível de jogar, impossível de assistir.
que vocês estão falando aí? Meu Deus do céu, que porcaria de jogo. Salve Souza X94, seja bem-vindo, irmão. Tudo bom, cara? Obrigado pela presença. Boa noite, irmão. Muito bem-vindo. Tenho a impressão de já ter jogado um pouco desse game, só que no Mega. Nossa, horrível, Souza X. Horrível. Eu não tinha visto, fui pela capa, tá ligado? Fui pela capa do game, cara. Nossa, que arrependimento, que decepção. Jogo muito ruim, velho. Horrível. Eu acho que vai longe essa nhaca, velho. Tem esses ninja, cara, o jogo inteiro, velho. Não muda. O cara desistiu mesmo. Ah, não, chega. Ah, jogo, acontece alguma coisa diferente, velho. Aconteça alguma coisa diferente, jogo insuportável. Thank you.
Só tem ninja, velho, no jogo, cara. Ah, que jogo lixo. O que é isso? Chama o... Não tem... Não. Vai dar barrigada, velho. Acho que é inovadora. Acho que é inovadora, hein. O naipe do cara, velho. Que indecência, que indecência. Jogo indecente, jogo indecente. Olha o naipe do boss, velho. Com a sapatilha cor de rosa, uma pança louca. O cara vem na pançada, velho. Sapatilha do danado, rapaz. Cor de rosa. Do menine. Sapatilha cor de rosa do menine. Lazarento o jogo. Jogo chato, jogo. Jogo merda, jogo merda. Jogo merda. Socorro. Jogo merda. Perdão, pessoal, mas é muito ruim, velho. Agora mudou os carinha agora. Agora vem 1 milhão de... 1 milhão desses carinha agora, tudo igual.
Jogo ruim demais, velho. Jogo ruim demais. Paia, jogo paia. Horrível, horrível. Vai longe essa ladainha, eu tô achando, velho. Ah, pessoal, não vai, meu. Muito chato. Insuportável, cara, esse jogo. Jogo insuportável. Jogo insuportável, pessoal. Deus do céu. Tá apagado aqui. Ah, deixa eu ver qual que tem. Vou pegar 95. Jogo insuportável, galera. Tá louco. Nunca mais. Nunca mais.
Só ajustar aqui, peraí, pessoal. Agora foi. Um de clássico bom. Tá respondendo. 95. O que tem aqui? Eu queria 95 mesmo. Só tem um. Pode ser. 38 já foi. Por que não funciona 95? O controle não responde, por quê? Aqui, vamos ver. Start. Select. Para cima. Para baixo. Esquerda, direita. Ok. Por ser muito antigo, esse aqui ele pede configuração. Acho que vai. Pessoal, esse aqui eu acho o Tekken Fighter mais difícil de todos, cara. Na minha opinião, é o mais difícil de todos. Vai até o 8. Deixa eu ver do jeito que tá. Pra mim, esse aqui é o mais difícil de todos. De todos. Especial arcade. Ready, go!
Esse aqui o Kyo é bom, pelo menos. Tava evitando de pegar 95, já tem um tempo já. Hoje eu vou pensar a chatice. O jogo que tava. É, esse aqui não tem evadorona lá? Golpe do Ralph nesse aqui, velho. Esse aqui é diferente os comandos, cara. Ó. Sai aquele. Será que o Ralph não tem nesse aqui, velho? Não. Esse aqui acho que ele não tem aquele golpe lá, né? Lavadora giratória? Não. Como é que dá o especial do Ralph nesse aqui, velho? Nossa, horrível. Safado. Nossa, ideia como é que joga com o Ralph nesse aqui. Uau, fritou. Esse aqui é difícil, galera. Nossa, agora veio o
idiota. Como é como defende, velho? Tchau. O do Yuri é diferente, né? Esse é pra trás, pra trás e pra frente. Pra trás e pra frente. Pra trás e pra frente. Melo pra trás, melo pra frente. Pegar o Rio, acho que o Robert. Sumo laku ni shite yaru. Kiori, ora yaru ka. Tense, ready, go. Os caras defendem muito nesse aqui. Sempre tem um golpinho secreto guardado, né? Tá louco. Mata, mata, chegou pra matar. Show, go. Depende muito. Tem que entrar golpe, velho. Esse aqui não entra golpe nos caras. Cara apelão, velho. Meu pai do céu. Esse é o mais difícil de todos. Fugir desse game, cara. Hoje eu falei, não, hoje eu vou pegar 95. Esse é o pior de todos. Esse aqui é a parte é mais difícil de todos. Esse e o 94. Eles defendem muito, né? É difícil fazer entrar a porrada. Senhora. Por cima e por baixo. Bem arrebentante. Cai na sequência. Yeah!
Ela devolve o poder, olha isso, velho. Tá louco, cara. Nossa, depende de tudo, cara. Pegar Ryo, pegar Robert. Iori. Tá louco. Os comandos pra dar especial nesse aqui são todos diferentes. Todos. Esse aqui acho que o Ryo não tem aquela voadorona, né? Não. Primo, velho. Esse é o pior, Santo. Fugir desse D95. Não, hoje eu vou pegar ele. 95 e 94, velho. Tava só driblando os dois. Falei, não, hoje eu vou pegar, pra compensar a desgraça do Dick. Pelo amor de Deus, jogo chato. Peguei 98, peguei 2003, peguei 97. Só fugindo desse aqui. Hoje deu coragem. Esse aqui não é pra amador. Esse aqui eu lembro que a gente jogava lá no Alex Fu. Máquina mais jogada, acho, do guarda Alex Fu. Esse e o 94. Agora vem o Satangos. Esse é malandro, velho. Esse é malandro. Esse é malandro demais. É só contra-ataque, velho. É só contra-ataque o tempo inteiro. Não entra a porrada, velho. É estilo Mortal Kombat, véio. Jogar estilo Mortal Kombat, estilo Street Fighter. Voadora é rasteira, senão não vai. Esse aqui não vai. Ora, ora! Eu, passa, série, ready, go! A hora que vier o time do Akuma.
chegar lá, né? Nossa senhora. Até agora eu não sei como é que dá o especial desse cara aqui, velho. Ah, tá. Vai, TR chato. Vai, esquivou. Nem encostei no TR. Acho que deu uma porrada. Pega, pega, não pegou. Não pega, velho. É só contra-ataque. Isso aqui é só contra-ataque o tempo inteiro, velho. Pode crer, só. Agora resolveu. Ah, é só contra-ataque, velho. Tempo inteiro esse jogo aqui. Cobriu, cobriu. Esse é o mais difícil de todos. Tá, aqui ouro de novo. Abriu. Eu tava fugindo desse aqui até... Por isso que eu comecei a trazer Tekken of Fighter no canal. Eu fujo desse aqui e do 94. 95 e 94. Eu já sabia que ia ser... Perdição. É diferente agora. Isso aqui é melo pra trás, melo pra frente agora. Ah, já era. Até aqui. Deu pra bater bem, né? O Yori é o melhor. Pra mim, o Yori é o melhor. Minha fighter pra mim é o Yori. Pra mim é o melhor. Não sai nada, tirou nada. Boa. Esqueça, pulo. Sai, cara. Nossa, não deu nem defesa, velho.
Agora não, vai, não dá pra pular em cima. Esqueça pular em cima, velho. O jogo trava na defesa, velho. Não dá pra acertar agora. Criou Robert Iori. Como entra a porrada dos caras? É louco. Nossa, mas eu perdi pra agarrar. Não. Eu tô dando melão pra trás, pra frente. Só essa bosta, hein. Tudo diferente os comandos, cara. Eu perco, né? Não, passei. Nossa, especial na cara. Meu Deus do céu, velho. Pega 95. Joga The King of Fighters 95. Ai, velho. Ah. Não, velho. Não é isso. Não é isso, velho. Para. Ele vai dar ultra. O que eu faço? Socorro, velho. De regate é completo, né, velho? O cara tem gol pra tudo, velho. Só depende de tudo, velho. Super forte, tá. Valeu, Santo. Nossa. Não dá pra bater nos caras, velho. Não dá, velho. Não entra a porrada. Ah.
Os caras são muito rápidos, velho. Bate aí. Pregou. Não, velho. Não, não. Fazendo errado, tô errando os comandos. Tô confundindo, velho. Velou pra trás, velou pra frente, o poder. Fica dando aquele murro. Idiota, lá. Boa. Que malandro, eu sou duas pessoas. Salvadora do Robert. Salva. Olha isso, que boa ainda, velho. Que malandro, velho. Que vira jogar no contra-ataque um pouco, velho. Esse aqui não é brinquedo não, velho. 95, 94 não é brinquedo. O cara defende tudo, velho. Não entra, não entra. Não entra, velho. Não entra. Tal TR. Só o TR também. Teddy vs Teddy! Ready, go! Pronto. Jogador é rasteiro. Vou dar uma mãe. Deixa eu tentar dar um especial, pelo menos, ou... Caralho! Do TR, como que era? Não dá nem pra... Tentar! Porque melou pra trás, melou pra frente, suporte do TR, né? Não sei, o cara não deixa nem... Respirar, velho. Cara, o sistema já ganhou. Agora vem a praga, a peste. Ali dentro. Tá pronto pra dar especial em mim, velho.
Quem que eu escolhi aqui? Socorro, escolhi errado, hein? Escolhi o cara mais chato. Não sei o que esse cara faz. Escolhi errado, hein? Nossa, de cara pelão, velho. Vem na cagada. Parabéns, mala. Nossa, tô apanhando igual o cachorro. Esse eu tô aqui, vai ter raiz, mano. Piedoso. Tá louco, corte especial com uma ajoelhada, velho. Não sei qual que eu escolho, mano. Pegar o trio, Tá louco, cara. Akuma vs. Seri. Ready? Poder nesse canal aí. Tá cobrindo poder, velho. Falhou. Um que falha, pronto. O cara arrebenta. Aí um que falha, pronto. O cara cobre. Pode ter um erro. You look them.
pega na apelação. Maledeto, velho. Desgraçado. Que isso? Um soco do cara, velho. Tirou tudo. Um murro do cara, velho. Olha o tanto de energia que ele falhou de novo, essa bosta de poder. Ela defende tudo. Jesus Cristo. Já, a máquina já resolveu o problema. O sistema já ganhou, na moral. Golpe pra tudo, esse desgraçado, velho. Louco, cara. Ah, já tô com menos um ali, agora que eu vi. Pronto. Deu pra fazer. É isso que ele faz, essa corrida maluca aí, não faz nada, não serve pra nada. É louco, cara. Um agarrão arrancou tudo. Cry. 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 Saki saki iku ze. Cry. Joe, ready, go. Cry. Cry. Nossa, achei que ia pegar, velho. Passou lambendo o especial, velho. Filho da mãe. Cry.
Lá foi Street Fighter, Mortal Kombat. Voador e rasteira, voador e rasteira. Não tem jeito. Né? Até a máquina ganhar, né? Mas nem pode depender tanto assim, velho. Ah, você quer pegar, velho? Não, velho. Tá louco, cara. A depender assim lá na PQP, velho. Você é louco, velho. A hora que vier o time do Akuma. Takuma, acho que é Takuma. Ryo e Robert. Aí vai ser pedrada. Especial nem sonho que entra, não entra. Muita defesa, velho. Fighter de novo. Vou de Street Fighter. Tem jeito. Vou de Street Fighter de novo. Tá louco. Iori vs Aiden. Ready? Go! Bora pra dar razão. Vai, cara! Puxa!
Jesus. Vai! Especial isso aí. Meu Jesus amado. Ó a sonzeira. Ó a sonzeira pra compensar a desgraça. Dá um tiro, velho. Toma, basta, claro, ready, go. Caraca, velho. Maledetto. Cai por dentro. Cai por dentro. Ah, não. Isso aí, campeão. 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 Agarra. Nossa, tô com uma unha. Toma, bom. Toma, basta, crack, ready, go. Não. Clarkou o agarrão. O Yuri é rápido, né, velho? O Yuri é rápido. Nó.
vou nem falar nada. Deixa vocês assistirem aí o massacre. Agora vai ser massacrento. Esse Freddy Krueger miniatura, véio. Rapaz do céu, velho. Três especiais, né? Não acerta um. Três especiais. Pega. Cortou a voadora do Robert assim. Esse é safado. Esse anãozinho aí, Freddy Krueger miniatura. Safado. É louco. Caraca, conseguiu pular o poder daquele tamanho e acertar a voadora. Uau! Nossa, tirei o chapéu agora. Rapaz! Vem, ó. Máquina ganha para o H-Mon. Caraca, velho. Primeiro especial aplicado desde que eu comecei o jogo. Primeiro especial aplicado. Nossa, era o último, cara. Era o último. Vou pegar o Yuri já de cara. Não, apertei errado. E Robert com esse cara aqui, não sei se vai... Não vai ornar! Caralho, velho.
Já ganhou. Tá matar o time inteiro com o Yuri. Os dois lá não vai. Ah, brincou, velho. Ô louco, cara. Puta, velho, é pra dar especial, velho. Matando de especial não saiu, saiu poder. Nossa porra. Galera do céu. Nossa, velho. Cortou especial, cortou soco, cortou a graça. Cortou moral, cortou físico. Como é que bate num bicho desse? Esse macaco, velho. Tá louco, vai acertar esse pessoal. Passa isso. De novo não. Jesus Cristo. O cara é só garra, velho. O cara é só garra, velho. Não tem garra no cara. Terminar amanhã esse jogo. Nem sei o que fazer mais, velho. Nem sei o que fazer mais. Cara entrou. Como é que chama? Nossa, eu chamei o Robert lá no fundo pra me ajudar. Como é isso? Como eu fiz isso? Como é que eu fiz isso? Tentar no contra-ataque um pouco pra ver. Mata no cara, velho. Ah, pelo amor de Deus, velho. どうした?
quieto, especial, deixa quieto, especial. Deixa quieto, especial. Tá ganhado, tá ganhado. Iori, bom! Iori, vs. Kim, ready, go! Vou fazer esse cara aqui, ó. Nossa senhora. Que fazer? Ai, que aquela ali chega perto. Ele quer chegar perto. Ele quer chegar perto. O negócio dele é tentar chegar perto. Puta caraca, velho. Ai, cara, que maledito. Nossa, esse cara irrita, velho. Esse cara irrita profundamente. Esse aqui irrita mais do que o Freddy Krueger. Ele e o Freddy Krueger é tão chato, apelão. Go, passa, Kim, ready, go! Ai, conseguiu alcançar. Nossa senhora, como é que conseguiu esquivar tudo, velho? Não, cara, era pra dar especial, animal. Como palha, velho. Difícil. E o Robert Iori. Eu não consigo contra-atacar, velho. Ele bate e ainda consegue sair fora, velho. Tá ligado? Não dá nem contra-ataque, velho. Ele vai longe, cara. Que maledeto, velho. Street Fighter, Street Fighter. Street Fighter. 14. Nossa, não acredito, velho. Socar Kyo em cima
Hiyori por último. E agora, agora, galera. Agora que os meninos separam dos homens. Nossa, cortou o meu. Nossa, agora até desanima. Apelação total. Agora vai ser apelação total. Mais foda agora, velho. Não sei como que aceitou. Não sei como que o Robert aceitou, velho. Jesus, amado. Cobriu na joelhada. Nossa, que golpe bonito. É, voadorinha seca. Nossa senhora, que bonito. Tentando dar especial, juro, juro. Juro. Ah, não sai. Agora. Vai perder um tempinho bom aqui. A gente vai perder um tempinho bom aqui, velho. Esse aqui é só contra-ataque. Caraca, velho. Cara, briga bonito, não, velho. Cara, briga bonito, não. Cara, briga bonito. Acho que até adivinha que eu vou fazer. Agora vai ser espancamento. Agora vai ser espancamento. Shoryuken de Pentecost. Shoryuken Pentecost. Ou seja,
jogar com mais ninguém, velho. Tem que ser. Caraca, cara. Humilhação total. Tô rápido, velho. Caraca, velho. Será que vai encher? Ah, pouco. Ah, não dá tempo fazer nada. Tempo de fazer nada. Muito rápido. Vocês não tem noção, galera. A velocidade que os caras atacam, velho. O cérebro não acompanha. Agarra esse cretino, velho. Pelada seca de contratempo. Pelada seca de contratempo. Nossa, o dele cortou. Vai encher tudo a energia dele, quer ver? Iori, Basa, Soba, Ready, Go!
de tudo, velho. Vai, defendeu tudo, esquivou, fez o cacete a 4 ali. Uau. E que vem agora? Rugal. Nossa, ainda tem essas. Ainda tem essas. Não posso falar. Não posso falar, não posso falar. Soltou especial. Pegou de coqueluche. Pegou de coqueluche, velho. Pegou de coqueluche. De novo. Pegou de coqueluche. Uau. Nem vi que ela fez. Tão rápido que foi o golpe. Pegou de coqueluche tropical. Semiárido. Semiárido. Só mandar aqui. Só mandar aqui. Só me dar aqui. Não. King por último. Ah, defendeu tudo, pode esquecer, velho. Bora largar a mão. É louco, Bray. É louco, Bray. Como que corta assim, velho? Ninguém é terrível. Ela não tem dó. Ah,
Só um minuto aqui. Deixa energia aí. Encheu nada. Encheu nada. Será que corta desse jeito, cara? Voadora malandra. Voadorinha malandra. Nossa, agarrou no ar, como assim? Terminar amanhã esse game. Juicy.
Só dela certa, velho. Nossa, mina bate. Pronto. Esse não, esse não pega, né? Será que vai encher muito? Acho que ela vai. Acho que ela vai vir. Vai vir no especial agora. Não. Não, mas nem pra esquivar, eu. Caraca. Nossa senhora, cobriu. Caraca. Sensacional. Espancou. Final do live da minha. Tem que falhar, né, Bocó? Agora não dá tempo mais. Tentei emendar o especial ali. Não saiu nada. Não saiu nada. Golpe que eu dou em você, mulher. Golpe que eu dou em você, mulher. Tá louco, cara. Não entra nada. Um milhão de fichas.
Joe, Bata, Yuri, Eddie, go! Um milhão de fichas pra ganhar. Agora eu não sei como é que mata a King. Não. Ela vai apelar até não querer mais, quer ver? Mata mais, não lembro também. Tava entrando umas porradas aquela hora, mas não lembro. Vem com a força total agora. Tem que ter segurado o tempo, velho. Agora vai encher muito. Ah, tá louco. Ela tá louco pra pegar no contra-ataque. Cortou, velho. Ah, velho. Ela vem com tudo. Tirou a defesa por cima, aí ficou livrinho. Quebrou a defesa com voadora, aí ficou livrinho pra entrar, porrada. Agarrão ainda, covarde. Ele não agarrou pra quebrar de uma vez, pra não dar chance. Vou revidar. Voadora seca. Voadora seca. Duas pra matar a King, agora não é possível. Yuri? Impossível que não vá agora, velho. O jogo é tão filha da mãe que...
Tapa na cara. Tem que segurar, agora tem que segurar o tempo, velho. Não vai encher muito a energia dela. Ah. Não rendeu. Roda aqui. Não. Acaba o tempo. Segurando o tempo. Segurando o tempo, segurando o tempo, segurando o tempo, segurando o tempo, segurando o tempo. Uau. Pelo amor de Deus, velho. Nossa, tem mais ainda, velho. Caraca. Nossa, tem mais essa galera ainda, velho. Apelação, nossa, louco. Apelação total. Como que agarra no ar assim? Agarrou no ar, velho. Caraca. Ah, vá defender assim que você dá onda. Segura forte, né, mano? É. Aliás, tudo que é Goro dá trabalho, né? Tudo que é Goro. Tudo que é Goro no videogame dá trabalho. Ai, que forte, velho. Ai, malandro. Go!
Vai, Mortal Kombat, funciona? Prega. Olha o tanto que arrancou, maluco. Pilantrinha. Finalzinho. Ó. Isso. Sensacional. Benimar. Benimar. O frio. Go, Bata, Daimon, Ready, Go. Fica longe desse cara, pelo amor de Deus. Como é que ele pega no ar assim? Segura que eu tô. Pegou. Não, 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 não era isso. Noba, basta, Benimar, Ready, Go! Bien, using chat! Bien, using chat! Ah, como é que ele escapou da sequência, velho? Final malandro. Final de malandro. Benimar vai. Dá um terror agora. Para de esquivar, cara. Meu pai do céu. O cara esquiva na caruda mesmo. No... esquiva na caruda, velho. Três esquivadas, né? Ah, defendeu. Entrou todos no finalzinho. Agora é cruel demais. Cara, é dele, velho. Agarra, velho. Caraca, mano.
inacreditável. Não pode defender desse jeito. Ah, agarrou no final. Final sempre tem que dar merda, né? Caraca. Nanto. Puta, são dois, velho. Meu pai. Esqueça o golpe L. Tá louco, cara. Pode pular no cara, velho. Não pode pular no cara, velho. Agora ficou tudo mais fácil. Agora ficou tudo mais fácil. Ficou, agora tá mais tranquilo. Não sabia nem que ficava grog. Agora tá tranquilo. Não é à toa que as outras versões são mais fáceis, né, pessoal? Eles viram o absurdo que eles fizeram. Vem fazer, cara. Ah, o bonito pode pular em cima. O bonitão pode pular por em cima. Olha lá. Tá certo. O jogo é bem. E Rugal, qual é que é do Rugal? Qual é que é do Rugal? Legal, Rugal, esse sim. Rugal no time.
Vou carregar a notícia. Já que não pode pular, né? Mas o bonito pode pular. É justo. Covardia demais, velho. Covardia, velho. Por que você não pode, pode pular no cara, velho? Pode. Mas ele pode. Ele pode pular. Ele pode pular. Só ele pode pular agora. Poção. Yasumi wa kiken ja no. Poção. Roma, bata. Hai, shitsukai. Go! Poção. Nem sei o que fazer mais. Não tem como bater, cara. Já ficou grog, quer ver? Ah, não. Ah, controle. Tá com o Rugal, né? Lugar, bata, haish, ready, go! Aí vai cortar tudo. Era safado, velho. Olha lá, pulou. Ah, quebrou, quer ver? Grog. Não. Saborosíssimo. Como assim? Uma entrada que ele dá já deixa grog, velho. Que prazer, cara. Que prazer, pessoal. Que prazer, cara. Nossa, como que pode? Au au. Au au. Lugar, basta. Haish, ready, go!
Pode soltar poder no cara. Não pode fazer nada, velho. Caraca, velho. Não pode fazer nada, velho. O cara fica bravo. O cara fica totalmente bravo, velho. Que enlouquecida, que enlouquecida. Que enlouquecida. O cara desistiu, meu. Fala não, chega. Chega. Como é que bate num cara desse? Fala pra mim, velho. Como é que bate num cara desse, velho? Como é que eu vou bater nesse cara, mano? Nossa, velho. Como é que eu vou bater no cara, velho? Meu Deus. Rugal de novo, dá pra pegar Rugal de novo. Meu pai. Como é que eu bato no cara, mano? É um soco, o cara bloqueia. Agora bloqueio até um soco. Se entra aquele murro ali, meu amigo, uma sequenciada só. Aí, fodeu. Se entra esse murro aí. Sensacional. Sensacional. Nossa, eu nunca vi um troço tão difícil, mano. Cara, nunca vi um negócio tão difícil igual esse. Um jogo de luta, velho. O cara corta de longe. Pelo amor de Deus, cara. Doja.
Agarrou, cara. Aí, agora ele vem na garra. A hora que começa a entrar a porrada, ele já... O sistema já ganha e já começa... Já não vai dar mais certo. Qual que é a moral, velho? Qual que é a moral de matar um troço desse, velho? Qual que é a manha, velho? Qual é a manha? Nem sei mais com quem que eu jogo. Tá louco pra entrar a aérea, tá ligado? Canto ali que nem bobo. Fica no canto ali que nem bocó. Fica no canto ali. Pula em cima e ele quebra. Ah, é, pulou. Nossa, ia dar o ultra ali, mano. Imagina se acerta esse ultra nele. Ia fritar. Esse ultra pega nele e ia fritar o danado ali. Segurar essa desgraça aqui. Pronto, já descobriu. Já achou um jeito. Inteligência artificial já encontrou um caminho. Silêncio!
Ixi, a voadora do Robert é um lixo. Bata no cara, velho. Qualquer coisa. Qualquer coisa que você passa, é bem-vindo. É louco, cara. Agora, será que é mais fácil? Ou é pior? Rugal. Rugal. Ah, brincou que tem que passar o cara de novo lá, velho? Ah. Ah, velho, que isso, cara? Ô, louco, velho. Maluco, volta, primo. Maluco, volta, primo. Maluco, volta, primo. Socorro, velho. Cobriu. Nossa, o game volta, mano. Se ele pular em cima, eu tô lascado. Desanimador, pessoal. Desanimador demais. Falou. Desanima, você é louco, cara. Ralph no canto. Aliás, todos. Ralph no canto e tudo mais, todo mundo, toda a galera. Toda a galera. Olha o golpinho. Olha o golpinho, velho. Queridão. É um querido. É um querido esse boss, Sai Silco, que o Genago. É um querido. Cara, a gente boa demais, velho. Não tem nem o que falar. Cara, a gente boa, velho.
Sai Sil Kusanagi. A gente voa demais. Tem nem o que se ver. Aí, ó. Dentro e pira. Sai Sil. Sai, tio. Caiu, Bocó. Esse cara é gente boa, velho. Cara, gente boa. Lacto. Total. Lacto. Lacta. Socorro, velho. Sem lactose. Esse cara é sem lactose. Esse cara é sem lactose, velho. Dá pra perceber pela cor da pele. Pela cor da pele dele já dá pra ver que é sem lactose. Sem nada. Sem nada de lactose. Sem nada de lactose. Pela cor da pele, já dá pra... Você já percebe. Capoeira na beira do mar, ou em praça, ou na praça. Ou na pracinha. Na pracinha. Berimbau. Rapazão, não perdoa uma. Ficou demais. Vem no berimbau. Vem nesse berimbau, vem. Vem no berimbau. Isso. Vem no berimbau. Vem no berimbau. Bosta. Vem no berimbau. Mauboro maço. Total, velho. Mauboro maço. Mauboro maço. 20 cigarretes. Mauboro maço, 20 cigarretes. Mauboro maço, 20 cigarretes.
20 filter cigarrete no bombolo nosso. É. Sola. Sola. Dola. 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 Sola. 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 Igualou a energia. Energia igualou. Raspadinha de groselha na praia. Raspadinha de groselha na praia. Sola. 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 Sabe o que é o pior? Os dois caras que eu perdi já era, tão morto. O que eu vou fazer com o Hulk aqui? Tá lá. Malborão maço. 20 filter cigarrete. Pulmão preto. Pulmão preto. Aí, ó, não dá, velho. Tem o que fazer. Tem o que fazer, pessoal. Larga a mão. Até que hora aqui? Essa tentativa de delícia. O cara vem a domicílio. Fica salvador do Rugal, velho. Olha isso. Salvadora lixo. Fazer o que com Salvadora? O esporão de galo tá no chão. Acaba no chão. Salvadora do Rugal. Lixo. Pelo menos eu consegui chegar com o Iori no Rugal, velho. Vacilou. Galera do céu, vou ficando por aqui. Não tem como. Dobradinha. Como é que eu vou matar esse cara e o Rugal junto, velho? Vou ficando por aqui. Vou ficando por aqui, pessoal, nessa tentativa de delícia. Ah! Agora ficou tudo mais fácil. Mais uma de Minerva. Última de Minerva.
Ay, cuidado. Ay, cuidado. Ai, Godot! Última tentativa de Minerva. A beira-mar. Sai, Sil. Sai, Shu. Sai, Shu. Aqui não passa, velho. Aqui não passa. Foi um prazer estar com vocês. Olha aqui, não vai. Aqui não passa, galera. Até passa, vai ter que ficar até amanhã tentando. Louco break. Valeu demais, primo. Até o final aí comigo, cara. Obrigado, irmão. Junto, Ricardo Pogaça, santo. Agradecer também ao SouzaX94. Obrigado, irmão. Canal Gameplay. Valeu, irmão. Obrigado, cara. Brunão, analista florestal. Obrigado, irmão. Valeu, cara. Junto. Living to Play. Obrigado pela presença, amigo. Junto, irmão. ZS Marcos Play. Obrigado pela força, irmão. Tamo junto. RDAS Games. Obrigado demais pela força, meu caro. Osamo. Gustavo Matheus. Valeu, irmão. Obrigado, cara. Tamo junto. Rochinha Gamer PT. Valeu demais, Andrezão. Tamo junto, meu irmão. Lobo Gamer, obrigado, meu amigo. Tamo junto, cara. Agradecer também ao Michael. Obrigado pelo likezão, pela força, irmão. Valeu, cara. Agradecer também ao Gabriel de Oliveira. Obrigado, irmão. Tamo junto. E a todos vocês que acompanharam aí, pessoal. Valeu demais. Au, au! Nós, santo. Valeu, primo. Tamo junto. Até amanhã, pessoal. Que todos com Deus. Abraço. Tchau!